Tudo bem, pessoal? Passando aqui para mostrar para vocês aquelas orquídeas que eu coloquei para hidratar. São cinco orquídeas, né, que eu coloquei nessa vasilha aqui, ó. Aqui, eu esqueci de falar com vocês, essa aqui minha aqui ficou uns 5 dias porque eu tive que sair. Então, outros vídeos que eu postei lá porque eu já tinha gravado, né? Aí ela ficou uns 5 dias na água, mas tem que trocar a água, tá, gente? Porque se ficar muito tempo por causa do mosquito da dengue, né? Então, vocês podem ir trocando a água e deixando na raiz igual eu deixei. Vocês vão olhar aí no vídeo anterior aí, vocês vão ver aí, tá? Que eu coloquei água nas raízes, tá? Não nas folhas. Essas folhas amarelas que vocês vão ver aqui é aquelas que eu falei com vocês que, mesmo que elas às vezes ficassem mais durinhas, não tinha como, que elas iam ser descartadas, porque já eram folhas que estavam para ser descartadas. Então, pode olhar. Vocês vão ver aqui que elas ficaram mais amarelas ainda, ó, tá? Porque já tava na hora de ser descartada. Mas eu vou deixar elas cair por si, tá? Na hora que eu plantar. Mas pode olhar aqui pra vocês, gente, que até essa aqui, ó, que tá meio amarela, ela hidratou, ela ficou mais dura. É claro que eu mostrando aqui pra vocês sim, vocês não, né, não vão entender. Mas pessoalmente aqui, dá pra ver que elas ficaram mais hidratadas. Né? Mas aqui, ó, ela tá muito boa, ó. As outras folhas tá tudo durinha. As outras folhas não tava desidratada totalmente, mas tava mole. E pode olhar que já tá até com brilho, já tá mais firme. Olha essa aqui também, ó. Olha essa folha aqui que tava desidratada. Tá ainda com algumas ruguinhas, mas ela já está mais durinha, ó. Você pega aqui, você percebe que ela está mais dura. E as outras, né? Não chegaram a desidratar, ficaram firme, ó. Então dá muito certo esse processo aí, ó, para hidratar, ó. Todas firme, ó, deu muito certo, ó. Tá todas estão hidratadas já, ó. Olha aqui, essa aqui que tá até meia amarela, tem ainda algumas ruguinhas, mas dá para perceber aqui, ó, que ela tá mais durinha, tá? Essa aqui também, ó. Tá mais durinha, tá ainda com algumas ruguinhas, né? Mas essa aqui provavelmente também ela vai ser descartada. Ela é a folha velha que vai depois ficar amarela e vai cair, tá? Isso aqui é algum arranhão que deu, mas ficou mais durinha também. Mas as outras, olha aqui, ó, firme, tá firme. E essa aqui é aquela que tava já amarela aí, ó, já com 5 dias, ó, já amarelou mais ainda. E eu vou deixar ela ser descartada naturalmente. Essa aqui, ó, é daquela primeira, ó. Olha aqui como é que as ruguinhas já diminuiu, olha. E tá mais firme. Pode olhar também que tá mais firme, ó. Funciona muito, gente. E agora eu vou plantar todas elas com reservatório. No tronco, no vasinho, vai ser tudo com reservatório. Mas eu ainda vou deixar algumas delas nas águas, igual eu falei com vocês. Se vocês trocar água, se vocês deixar mais tempo, troca água um dia sim, um dia não. Mas vou procurar fazer o replante dela o mais rápido e já vou deixar os vídeos tudo gravado. Depois eu vou postando. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou plantar essa aqui primeiro, né? Essa aqui vai ser a primeira a ser plantada, tá? Eu arrumei um cachepozinho ali para ela, vou plantar ela. E as outras eu vou deixar na água um dia sim, um dia não, mas eu já vou fazer os vídeos delas e já vou deixar os vídeos prontos, depois vou só postar. Aí eu vou postar assim, gente, tipo, vou postar isso aqui normalmente, né? Como as orquídeas que estão hidratadas e eu plantando essa aqui. E os outros eu vou passar a postar assim, ó, vídeo 1, replante de orquídea Phalaenopsis, tá? Para vocês saberem. Vídeo 2, tipo assim, parte 1, parte 2. Até plantar todas as orquídeas. As outras que tá lá no vaso, eu não tô preocupando muito com elas, não, que elas ainda estão bem. Então, eu vou fazer o replante dessa aqui e vou mostrar pra vocês. Essa aqui, gente, eu vou plantar nesse cachepozinho aqui. Ó. Aqui eu já fiz um reservatório aqui, ó. Que eu já cortei, que era um potinho de iogurte, né? Aí eu cortei ele, né? Tá até aqui, ó, a abinha que eu tirei. Cortei e vou tá colocando esse reservatório aqui. Vou estar colocando igual eu sempre coloco no fundo do vaso. Já falei, né, que todas as minhas Phalaenopsis têm reservatório. Vou preencher aqui
Ele tá lá no fundo, eu vou preencher. Pra poder ficar bem firme. Pra segurar ele. Ó. Se cair alguns aqui dentro, não tem problema. Mas, por enquanto, eu não vou deixar cair aqui, não. Porque eu tenho que colocar uma raiz aqui dentro. Mas, depois, se cair, é carvão brita, tá? Argila expandida, se tiver. Um pedacinho de tijolo, tá? Aí, eu coloquei aqui, ó, o carvão. Agora, eu venho com a orquídea, que ela já está limpa. A raiz dela já está limpa, né? Só tá com isso aqui, mas isso aqui não é nada, não. É. Aqui, ó, tá até com uma raiz maravilhosa aqui, ó. Ó, vocês podem olhar aqui, ó. Olha que raiz boa, gente. Ó, a raiz dela tá maravilhosa. É até bom que esse cachepô tem um buraquinho aqui, ó. Eu já vou até colocar uma raizinha aqui dentro. Vou posicionar aqui, ó. Olha lá, gente. Ficou lá dentro, lá. Aquele montinho ali ficou lá dentro. Não tem problema, que rapidinho absorve a água. Agora, eu vou ajeitar ela aqui, ó. Ó. Vou ajeitar ela aqui. Aqui, ó, gente, ó. Coloquei ela aqui, tá vendo? Coloquei até umas raizinhas aqui pra fora. E essa aqui, ó, eu vou deixar essa haste aqui, gente. Eu vou cortar aqui, ó. Quem sabe ela bifurca aqui, ó. Vou contar um, dois, três, quatro. E vou cortar aqui na transversal aqui. Vou mostrar pra vocês. Aí, gente, cortei aqui, ó, envezado. Olha aqui. Não vou passar canela. Tem gente que passa. Se quiser passar, pode passar. Se quiser passar base, onde eu cortei, não vou passar. Mas pode passar quem quiser. Então, aqui, ó, tá nesse vasinho aqui. Agora, eu vou acabar de preencher com o meu substrato. Depois, eu vou molhar. Aí, quando eu molhar, já vai ficar o reservatório. Aquele reservatório lá vai ficar cheio de água. E eu vou falar com vocês, não dá mosquito, dá dengue, né? Porque o reservatório está escondido lá, né? Não tem como dar mosquito, dá dengue, não. Vou só terminar de preencher aqui, ó, e mostro pra vocês. Aí, gente, ficou assim, já acabei de preencher. Vou colocar meu adubinho, que tá aqui dentro, tá? Aqui dentro tem adubinho. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem, né? Peraí. Aqui, gente, tá vendo? Aqui dentro fica um adubinho. Aí, esse peãozinho de encaixe, eu só encaixo ele aqui de novo, ó. Ui, só que com uma mão só não é meio complicado, né, gente? Ó, tá caindo, é meu os adubo aqui. Ó, aí eu venho e encaixo ele aqui, só que eu tenho, vou ter que usar as duas mãos. Encaixo aquele aqui e coloco lá na orquídea, vou mostrar pra vocês. Aí, gente, encaixei. Agora eu coloco aqui, ó, pra ele ir reagindo na orquídea à medida que for molhando a orquídea. Agora eu vou dar uma molhada na orquídea e vou... Essa aqui não precisou nem firmar com palitinho. Vou dar uma olhada na orquídea e vou pôr lá no meu orquidário. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. E não percam os próximos vídeos. Eu replantando as outras orquídeas. Ainda tem muita orquídea para ser replantada. Vou já fazer o vídeo e deixar tudo pronto, tá? Aí vai ser replante 1, parte 1, parte 2. Vocês me seguem lá, tá? E até o próximo vídeo, se Deus quiser.